uma das cachoeiras mais sensacionais do Brasil, está encravada no coração da Bahia. Localizada no município de Itaité, em uma região bastante turística da Chapada Diamantina. Se você ainda não conhece, precisa conhecer, pois aqui reina a beleza que a própria natureza teve o prazer de esculpir e com muita generosidade. Para chegar até a Cachoeira Bom Jardim, você irá caminhar cerca de 4 km por uma trilha com dificuldade mediana, que deve ser feita através da companhia dos guias locais. No alto de seus 70 metros de queda d'água, águas essas de tom escuro que em compensação são muito puras e limpas, pois estão dentro de uma área de conservação natural. Para você que gosta ou que é amante de uma boa aventura pela natureza, este simplesmente é o lugar.